Olha, meus caras, morros e também algumas telhas em casa, então uma coisa assim, refletindo acerca das coisas de Deus aí, natureza, como já disse em outro vídeo, mais duradoura do que nós, quantos bilhões e bilhões de anos a Terra não está aí, ou se for pela contagem dos teólogos, mais de 4.000 anos, e nós duramos aí 70 anos, e o passar disso é câncer enfado, como diz Salmos, mas a expectativa de vida, por exemplo, no Brasil é de 74, 76 anos, mais longeva é no Japão, chega a 80, parece, mas mesmo assim é pouco.